Bom dia, meu nome é Thiago Ferraz, sou do Centro Automotivo Escape Fênix. Estamos aqui com o pessoal do 100% Motor para mostrar um defeito crônico na linha do Ford Focus. Esse carro ele tem alguns problemas intermitentes. O cliente chegou na loja com um problema de que o carro perdia aceleração e acusava no painel motor avariado. Entramos com o aparelho. O aparelho acusava vários defeitos que nem procedia com o que estava acontecendo. E esse carro aqui foi muito curioso, porque foi detectado que o problema desse carro era o painel. Como esse carro tem o sistema de OBD, então toda a parte de OBD CAN desse carro é interligada. Então qualquer defeito, qualquer fio, qualquer interrupção, às vezes o carro nem pega. E o curioso é que esse carro, para chegarmos a esse defeito, foi meio que por acidente, vamos dizer assim. O carro demorou para dar o sintoma, porque não era toda hora que dava. E a hora que deu o sintoma, a gente acabou batendo uma mão um pouquinho mais forte no volante. O carro já mostrou uma reação que o defeito era por ali. Aí a hora que demos mais um tapinha no painel, o carro apresentou o defeito e voltou à normalidade. Aí deu o defeito, ó. Agora você mexe no painel, ele volta, ó. Começamos a mexer no painel do carro. O carro apresentava o defeito e voltava o defeito. Apresentava o defeito e voltava o defeito. Foi aí que a gente conseguiu identificar o real problema desse carro. Ó, caiu. Agora eu vou aqui, aperto o painel e de volta. Parece mau contato no painel. E agora foi detectado o problema, foi consertado e o carro agora está perfeito.